vai ser bem legal. Você vai querer gritar, bebê! Uau! Hoje nós estamos no Aquário da Flórida. E isso vai ser muito legal! Venha! Uau! Neste tanque podemos encostar nas arraias com os dois dedos, ok? Vem! Eu não consegui alcançar. Oh, lá vem outra. Eu encostei. E é um pouco estranho. E ela tem um tipo de muco na pele e é bem escorregadio. Oh, tem outra aqui. Ei! Olha! É uma tartaruga marinha? Oi! Oh! Este é o Teiko! Teiko, você quer dançar? Uou! Olha! Ei! Uou! Olha só esses peixinhos! Você viu aquela raia? Uau! Tem muitos peixinhos lindos aqui! Olha só aquele! Ok, vamos mais pra lá. Oh, olha! Uau, olha só quantos! Olha esse, que lindo! Ei! Tem um preto e amarelo aqui. Olá! Uau! Ok, aqui. Uau, o que é isso? Uau! Olha, isso aqui parece rocha, está vendo? Mas, na verdade, são seres vivos. Ok. Oh, o que será aquilo? Acho que é a hora da foto. Haha! Ok, obrigado. Venha. Como um túnel aqui. Olha só isso aqui. Uma raia. Uau. Uau. Esse vidro é bem espesso. Eu acho que é deste tamanho para não quebrar. Tem peixes ali. Uma raia. Olha ali, rápido. Você viu a cauda? Elas têm longas caudas. Vamos ali do outro lado. Tem um tubarão enorme. Eu sei de um lugar melhor para ver todos os peixes. Venha, vamos lá. Olha, outra raia! E outro tubarão! Este aquário é grande mesmo! Está chegando perto! Olha este aqui!
Depois de ver muitos tipos diferentes de animais marinhos debaixo do aquário, acho que está na hora de irmos lá em cima, para uma surpresa muito especial! Uau! Saca só isso! Estamos em cima do recife de corais do aquário da Flórida. Aqui é tipo os bastidores do lugar. E eu nunca estive em cima de um aquário antes. Oh, tem um rapaz aqui, qual o seu nome? Olá, eu sou o Eric, você é o Blip. É, eu sou o Blip. É um prazer tê-lo aqui. É, o que faz aqui? Bom, eu trabalho aqui no aquário da Flórida. Okay. Estamos em cima de um recife de corais. E o meu trabalho é cuidar dos animais, tratar deles e fazer com que tudo corra bem com a saúde. E adivinha só? O quê? É hora de comer. Eu adoro comer. Eu também adoro e está na hora. Oh, está? Sim, é hora de alimentarmos os tubarões e nossa tartaruga Flip, que você vai conhecer. E as centenas de peixes que temos aqui no grande aquário da Flórida. Uhul, legal. Se está na hora, vamos lá. Blip, estamos na plataforma de alimentação agora. E deixe-me apresentar você a Elisa. Oi. Olá, como vai? Tô bem, e você? Bem. Bom, eu ia começar a dar comida para os animais aqui desse tanque. Okay. Nós temos vários tipos de peixe aqui, pois são vários tipos de animais no aquário para alimentar. Isso mesmo. Sintam o cheiro, tem peixe fresco aí dentro. Isso. Yum. E estão em pedaços. Tá, mas em primeiro lugar, coloque as luvas. Oh, eu devia ter feito antes. É muito fácil. É só colocar um punhado assim. Okay. E depois é só jogar na água. E os peixes sobem para comer. De todos os tipos. Legal. E eu posso tentar? Claro, pode. Okay. Ok. Acho que só preciso de uma. É assim? Isso. Quais peixes tem aqui? Tem... Aí tem pedaços de lula. Uh-huh. Tem também arenque. Tem mariscos e sardinha. Tudo misturado de vários Deixa tamanhos. Deixa eu pegar um pouco pra mim. Sim. Meu almoço ainda vai demorar. Certo. Onde eu jogo? Pode jogar ali. É. Bem no meio. Com força. É. Isso aí. Acho que vão gostar. Isso certo? Parece mesmo estar bem gostoso. É. 3, 2, 1. E lá vai. É. Hein, Blip, você fez um bom trabalho. Agora vamos descer e ver como é ser um peixe debaixo da água enquanto a comida cai em cima. Ok, né? Bora. Vamos lá. Elisa, venha com a gente. Depois de alimentarmos os peixes de cima do aquário, Eric me trouxe de volta para baixo. Para vermos os peixes comendo tudo que jogamos para eles. E foi sensacional! Mas agora vamos para outra área do aquário. Olha um patinho! Que bonitinho! Está vendo? Você consegue imitar um pato? Quack, quack, quack! Nesta área é onde ficam as lontras, olha! Uau! Olha como elas brincam! Este lugar é incrível! Uau! Uau! Uma cobra! Uau, olha como ela é grande! Me deu medo, venha! Tem uns pássaros ali! Estes são os colhereiros. E eles são branco e rosa. Olha, está procurando comida! Uau! Tem um peixe enorme ali, venha! Uau! Eles são bem grandes! Uou, chegue mais perto. Está vendo?
Mas que peixão! Tem outros peixes ali. Chegue mais perto do vidro. Vamos ver o que mais temos aqui. Eu me diverti muito no aquário da Flórida. Quando você estiver por aqui, não deixe de visitar. Estamos aqui no Zoológico e Aquário Point Defiance em Tacoma, Washington. E hoje, nós vamos conhecer alguns animais incríveis. Vamos lá! Eu já estou com meu ingresso. Certo? Ok, venha! Isso vai ser muito legal! Ok! Lá vamos nós! Hey! Esta é a Cindy. E o que você tem aí, Cindy? Um peixe do Pacífico. E agora nós vamos alimentar alguns pinguins. Sabe por que estamos andando agachados? Precisamos ficar assim, para que os pinguins não se assustem. Qual espécie de pinguim é essa, Cindy? São os pinguins de Magalhães. Muitas pessoas acham que os pinguins precisam de gelo e neve, mas esses aqui vivem na Argentina e Chile, em um clima muito parecido com o que temos aqui. Argentina e Chile. E eles gostam muito de nadar, não é mesmo? Isso mesmo, eles passam todo o inverno no mar. E eles conseguem nadar muito rápido. E precisam ser rápidos para conseguir caçar os peixes e então se alimentarem lá no oceano. Como este? Uau! Olha o que tem ali! É um urso polar! E os ursos polares são brancos! E aquele urso polar? Sim! O nome dele é Boris! E ele tem 31 anos de idade! Boris foi resgatado de um circo itinerante no México. E é muito importante que tenha gelo para que os ursos possam caçar e se alimentar de focas no Ártico. Por isso, precisamos cuidar bem do nosso planeta para que os ursos polares possam viver no gelo. O Boris é muito lindo! Uau! Você está vendo aquilo? Sim, é um tigre! Esse é um felino muito grande. Na verdade, aquele é um tigre de Sumatra. E restam apenas uns 300 deles em todo o planeta. Então, aqui no Zoológico e Aquário Point Defiance, este tigre é uma grande atração. Esta é Sarah. Oi. E Sarah, o que você tem aí? Esse é o Gonzo, e ele é um pequeno tamanduá.
E aqui no nosso zoológico, estamos treinando ele para fazer parte do Show de Animais Selvagens, que vai estrear neste verão. Ei, Gonzo? E você? E o que nós... Sim, o que nós vamos fazer agora? Você vai me ajudar a treinar o Gonzo para comer iogurte deste pequeno tubo. Ok, pronto. Então... Isso, é algo que ele adora fazer. Ok. Segure o tubo perto do focinho dele. Okay, e ele vai lá lamber todo o iogurte de baunilha usando sua língua super longa. Uou! Olha que legal! Olha a língua do Gonzo! Ela é enorme! É claro que na natureza o Gonzo não estaria comendo iogurte. Ele costuma comer formigas e tem garras grandes e fortes que conseguem abrir formigueiros e cupinzeiros. E aí ele usa sua língua enorme para puxar os insetos de dentro. Yum! Eu acho que ele está gostando! Sim! O Gonzo manteve contato com pessoas durante toda a sua vida. E desde que ele chegou aqui, começamos a treinar ele para fazer parte do show. E é por isso que ele está tão confortável aqui com a gente. Sim! Ele é mesmo um lindo tamanduazinho. Oi, tudo bem? Eu estou bem. O que está fazendo? Eu estou preparando comida para os suricatos. Oh, suricato? Eu adoro suricatos. E o que mais você precisa fazer? Sabe de uma coisa? Eu preciso cuidar do entretenimento. Quer me ajudar? Sim! Que ótimo! Vem então, comigo que eu te mostro. Ok. E o que é entretenimento? Entretenimento é dar escolhas aos animais. Coisas pra fazer, brinquedos pra brincar, como se fosse um jardim da infância. Isso parece divertido. Eu adoro brincar. Então, vamos pegar alguns brinquedos. Okay. Pegue essas bolinhas e coloque naquela piscina azul bem ali. Ok. Certo. Bolinhas brancas na piscina azul, entendi. Uau! Saca só este lugar. Este é o pátio onde os suricatos brincam. Uau! Ok. Enfim, ao trabalho. Bolinhas brancas, piscina azul, certo? Ok. Vamos abrir isso assim. E aqui... Vai ser muito legal ver os suricatos brincando com essas bolinhas brancas na piscina. Ok. Agora estas aqui. Ok, prontinho. Vamos ver o que mais precisamos fazer. Ok, aqui está. Obrigada. O que mais você tem aí? Eu tenho mais brinquedos legais. Vamos colocar isso aqui ali no pátio também. Onde eu coloco isso? Onde você quiser. Isso vai ser divertido. Onde vamos colocar isso? Sim, venha comigo. Ok, vamos ver. Vamos ver. Acho que o amarelo pode ficar... está vendo isso? Vamos colocar bem aqui. E então... vem até aqui. Vamos colocar o brinquedo cor-de-rosa bem... Vamos deixar bem aqui, perto do amarelo. E o brinquedo vermelho, vamos colocar bem ali. Ali, eu vou dar a volta por aqui. Imitando um suricato, assim. Ok, vamos perguntar o que mais precisamos fazer. Venha. Ok, isso é tudo? Não, Blip, vamos aumentar a diversão. Vamos colocar um pouco de comida também junto com os brinquedos. Aqui são algumas larvas, elas são como chocolates para os suricatos. Yum, saca só. Yum. E onde você quer que eu coloque isso? As larvas espalhem em volta das bolinhas. Ok. E se você quiser colocar algumas em outro lugar, fique à vontade. Ok. É como brincar de esconder o tesouro. Porque vamos espalhar um pouco aqui e esconder o resto para que eles encontrem. Ok? Eu vou espalhar as bolinhas e jogar as larvas aqui em cima delas. Ui! Hã? Isso vai ser muito legal! Ok. Ok. Ok, ainda tem algumas aqui dentro. Vamos colocar um pouco aqui. Os suricatos vão adorar. Ok, o resto a gente coloca aqui mesmo. Prontinho! Acho que estamos prontos. Nós terminamos... Bom trabalho, Blip! Vamos soltá-los agora. Ok.
Este é um dromedário e o nome dele é Winchester. Os dromedários vivem na África. E se você já tem 3 anos de idade e 90 centímetros de altura ou mais alto, você pode subir neles aqui no zoológico de Point Defiance. Eles são muito bonzinhos. Uau! Nós estamos no Centro de Descobertas Marítimas. E aqui, encontramos criaturas marítimas incríveis e podemos até tocar nelas. Olha, nós podemos encostar, mas apenas com um dedo, ok? Olha este animal aqui! Dá até medo! Que legal! E olha, aqui tem um caracol! Olá! Ei, amiguinho! Ei, mocinha! Olá! Olha este aqui! Um dedo? Você viu? Ele grudou no meu dedo! Vamos dar uma olhada... olha este grandão aqui! Ok, pronto! Ele gruda no nosso dedo, é muito legal! E por último, uma estrela do mar! Elas são bem duras! Que legal! E elas estão realmente vivas! São criaturas marítimas! Elas não se mexem muito, mas elas se mexem! Bem devagar. Eu adorei ver a área de animais marítimos. Agora nós chegamos ao carrossel, venha! Ei, cavalinho! Isso vai ser muito divertido! Viu? É um carrossel! E aqui? Este é o painel de controle que usamos para ligar o carrossel. E eu tenho a chave! Ok, vamos colocar a chave aqui. E... sim! Olha só quantos animais! Sim! Um cavalo! Um sapinho lindo! Mais cavalos! Um urso polar! Nós vimos um de verdade hoje! Uma zebra! Você viu a zebra? Um porquinho! Um tigre! Um tamanduá! Ok, agora acho que está na hora de subirmos no carrossel. Venha, mas antes precisamos escolher nosso animal favorito. Temos que esperar ele parar, venha. Ei, uma zebra? Eu não sei se quero subir na zebra. Vamos ver os outros. Um cavalo, um urso polar, ei, Boris! Isso é muito legal! Ok, este animal, sim, é um sapo amarelo e preto, e eu vou subir nele assim, colocando o cinto de segurança. E depois... preciso soltar um pouco. Prontinho? Certo, estou pronto para curtir. Vamos lá! Olha, estamos andando em círculos. E também subindo e descendo. Ei, cavalinho! Este sapinho aqui é da cor amarelo. Hehe!
sou eu, Blip! E olha só onde estamos! Hoje estamos no aquário de Boise, em Boise, Idaho. E esse lugar é incrível. É, ele é um aquário. Vocês já foram para um aquário antes? É tão legal porque tem um monte de animais marinhos aqui. É, animais marinhos são animais que vivem na água. Bom, vamos lá explorar? Então vamos! Uou! Nossa, olha só quantos tipos diferentes de peixes que há aqui. Nossa, estão todos ali atrás. Olá! Uou, olha só aqui. Parece uma lista dos tipos diferentes de peixe. Uou, olha só esse. Ele se chama cirurgião amarelo. É, e ele é todo amarelo. Deve ser por isso que se chama cirurgião amarelo. Uou, e olha só esse aqui. Esse é o cirurgião roxo. Nossa, parece que ele é roxo e amarelo. Uou! E olha aquele ali da ponta! Uou! Cirurgião azul, claro! Uau! É, ele é azul e amarelo. Legal, vamos tentar achar eles. Vamos procurar o cirurgião amarelo. Eles têm um visual bem único, né? Bem amarelo. Não, esse não é. Olha! Tem um bem ali no fundo. Estão vendo? Ele tá bem lá no fundo. Tá se escondendo. Olá, cirurgião amarelo! Olha só esse! É um peixe laranja, branco e preto! Eu sei qual que é esse, vejam aqui em cima! É esse peixe! É um peixe palhaço! E olha ali atrás, vocês viram aquele peixe azul? Ele é inteirinho azul! Uma cor muito clara e vibrante! E olha o nome dele! Uou, esse é o peixe donzela azul! Ele é todo azul e vivo e colorido! Que legal! Até mais tarde, peixinho! Oh, mais peixes! Uou! Olha só esse aqui! Espera um pouco! Esse parece que tem o mesmo formato do peixe palhaço, mas esse aqui é todo preto e branco! Estão conseguindo ver ele? Um peixe com listras pretas e brancas. E tem outro aqui também. Espera! Esse é outro tipo de peixe palhaço. Mas vocês conhecem algum outro animal que vive na terra com listras pretas e brancas? Uma zebra! Legal! Essas são as zebras do oceano! Até mais tarde, peixe palhaço! Uou! Vocês viram isso? Parece ser um peixe baiacu! Uou! Mas é um peixe balão de espinhos longos! Mas ele tá bem murchinho agora! Mas se ele ficar com medo, ou assustado, ou bravo, ele infla as suas bochechas e o seu corpo inteiro também, e ele fica espinhento! É um mecanismo de defesa! Super legal! Uou! E olha aqui embaixo! Uou! Vocês estão vendo? Uau! Parece uma enguia! Mas na verdade é uma moreia de cabeça amarela. Ela tá ali tranquilona nas pedras. De boa na lagoa. É o que as moreias fazem. Ficam nas pedras só com a cabeça pra fora. Legal, até mais tarde. Foi um prazer, dona moreia. Uau! O que mais eles têm aqui? Uau, olhem isso! Parece ser um barco antigo. Mas com o passar dos anos ele ficou cheio de água e de pedras. Uau, virou o habitat perfeito para os peixes. Uau, e olha o que tem aqui. Umas comidinhas para os peixes. Assim como a gente gosta de comer. Olha, os peixes gostam também. Uau, e disseram que eu posso dar de comer para esses peixes. Legal, vamos começar com essas ervilhas. Vamos lá. Certo, peguei um pouquinho. E aí? Vamos ver se... os peixes estão afim de um lanchinho. Vamos lá? Uou, vocês viram quantos peixes? Esses peixes são carpas japonesas. Tem vários deles e eles são tão coloridos. Legal, temos mais um pouco de comida por aqui. Prontinho, olá, carpas japonesas. Almoço servido. Nossa, vocês estão com fome? Elas são tão bonitas e são muito coloridas.
É, algumas são laranja e preto, outras preto e branco, e algumas são preto, branco e laranja. Até outra hora. Certo, o que mais temos por aqui, hein? Nossa! Olha só esse tanque! Esse tanque é muito grande! Parece que os peixes estão todos do lado de lá! Mas imagina só quantos litros de água não cabem aqui! Uau! E olha só isso aqui! Uau! Acho que é um mergulhador! Nossa! Olha o capacete dele! Parece que tem uma janelinha aqui! É, os mergulhadores, eles usam isso aqui para poderem ver embaixo da água! E os mergulhadores usam essa roupa para poderem ficar aquecidos embaixo da água e para poderem respirar embaixo da água. Sabe quando a gente precisa aprender a respiração para mergulhar? Os mergulhadores conseguem respirar sem problemas. Legal! E vocês viram esse peso aqui? É, os humanos costumam flutuar. Então o peso é para manter o mergulhador bem firme lá no fundo do mar. E aí esse mergulhador pode trabalhar. É, porque o mergulhador, ele trabalha embaixo da água. Nossa! Uau, olha quantos aquários! Uau, isso é tão incrível! E olha só esse aqui! Ele é tão grande, claro e colorido! Conseguem ver aquilo? É, aquele negócio laranja. Isso ali é uma anêmona do mar. Uau, estão vendo aquelas coisas que parecem pedras? É, que também são coloridas. Esses aí são os corais. É, as anêmonas do mar e os corais... É, eles são tipos de animais, mas eles parecem ser pedras, né? Ao menos os corais. Bem, olha, tá vendo como eles são coloridos? E que tem cores bem brilhantes? É, isso acontece porque tem algas que moram dentro das anêmonas do mar. Isso não é interessante? E olha, estão vendo como os peixes estão ao redor das anêmonas do mar e ao redor do coral? É... Os corais são muito, muito, muito importantes, porque vários tipos de peixes, como esses aqui, na verdade, vivem dentro dos corais. É, sabe como eu e você moramos nas nossas casas? É, esses peixes, eles moram dentro dos corais. E ao redor dos corais, e usam as anêmonas do mar como uma caminha. Tão confortável. E olha só esse aqui. Nossa, ele é todo verdinho. Tão legal! Ei, vocês se lembram que vimos a moreia naquela pedra dentro do coral? É, ela tava curtindo dentro da casa dela! Até outra hora, aproveitem aí! Olha só aqui! Uau, olha o tamanho desse aquário! Uau! Vocês viram aquele peixe bem ali atrás? Uau! É, tem um peixe que tá bem lá no fundo! E como ele é grande! Essa é uma garopa gigante! É, e esses peixes podem viver entre 80 e 100 anos de idade. Mas esse aqui tem só uns 10 anos, então ele vai ficar ainda maior. Uau, como esses peixes aqui são grandes. Olha só esses. Olá. E olha só o fundo. Uau. Estão vendo esses? É, eles parecem ser tubarões, né? Olha eles tranquilões aqui no fundo. Uau! Olha só esses peixes! Mais peixes grandes! É, esse é o pacu! É, pacus! Pra falar a verdade, porque são vários deles aqui! Nossa, e eles parecem a versão maior das piranhas! É, e na verdade, eles comem legumes! São herbívoros! Viram como são grandes? Vem cá, quero mostrar uma coisa pra vocês que é muito legal! Olha, são os dentes deles, estão vendo? É, parecem até dentes humanos que eles têm, né? Uou! E eu tenho uma surpresa pra vocês! Esses pacus estão com cara de fome! E eu trouxe um lanchinho delicioso pra eles! Eles comem amêndoas! Cuidado, ou vão se molhar! Uou! Olha eles nadando! Uou! Eu tô jogando com força pra eles verem e ouvirem o barulho. Olha só. É, como se caíssem de uma árvore. Podem comer. Eles devem estar com muita fome. Eu vou jogar várias ao mesmo tempo.
Uhul, relaxa aí, pessoal. Tem mais pra todo mundo. Olha só. Uhul, legal. Uhul. Pronto, aqui tem mais. Uau. Eles não são demais. Eles devem estar com muita, muita fome. Uhul, legal. Uau, não foi muito divertido aprender sobre animais marinhos comigo? Eu me diverti muito aprendendo com vocês. Bom, esse é o final desse vídeo, mas se quiserem ver mais dos meus vídeos, é só vocês procurarem pelo meu nome. Vamos soletrar meu nome comigo? B-L-I-P-P-I. Blippi, muito legal, certo? Até a próxima. Vem aqui! Hey! Sou eu, Blippi! E hoje estamos no Odyssey, em Scottsdale, Arizona. Venha! Isso vai ser incrível! Acho que hoje você e eu vamos aprender muitas coisas sobre os animais. Uau! Veja só esse lugar! Oh, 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 oh. Isso parece gotas gigantes de chuva! Olá! Ok, vamos subir por ali. Estamos quase no topo! Uau! Vamos lá! Isso vai ser muito divertido! Você viu isso? Eu passei os dedos na cabeça e nas costas desse peixe chamado esturjão. Oh, e parece que ele gostou! Uau! Isso é muito legal! Ele é duro, mas tem uma camada de pele escorregadia que ajuda a manter os parasitas longe. Oh, e tem outro aqui! Uau! Isso é incrível! Uau, você viu isso? Eu encostei naquela raia suavemente com os meus dois dedos nas costas dela. Uau, ok. Vamos achar outra. Oh, estou vendo outra bem aqui. Olá. Oh, hey. Uau, me enganou. Oh, chegue mais perto. Uau. São muitas arraias. Uau! Veja aquela ali! Ela está descansando na areia! Essa é de outro tipo! Oh, lá vem outra! Uau! Hey, eu vou descrever a sensação! Parece um pouco... Oh, aí vem outra! Uau! É, agora eu sei qual é a sensação! É tipo uma... bola... de goma molhada. É escorregadia e macia ao mesmo tempo. Mas também é firme. Uau! Isso é legal! Uau! Oh, hey! Hi, Blippi! O que está fazendo? Ah, só estou sentado aqui observando o meu peixe favorito, o peixe-espada. Peixe-espada? Que legal! É, sim. Bom, até mais! Até mais, Blippi! Uau! É muito legal conhecer os bastidores de um aquário! Olá! Hey! Isso é incrível! Uau! Hey! Oi! Há muitos funcionários aqui! Uau! Saca só! Estamos em cima de um tanque! Uau! Olha quanta água! E peixes lá embaixo! Uau! Ok, venha comigo! Uau, veja este lugar! Uau, tem vários óculos para mergulho, tanques de oxigênio, pés de pato... Uau, ok, precisamos levar estes peixes para os tubarões, acho que eles estão com fome, vamos lá! Uau!
Uau! Ok! Uau, saca só! Quem desenhou isso é um grande artista! São as diferentes partes de um tubarão. É, como as guelras. Uau, veja! Certo, vamos lá, aqui está. Oi, obrigada. Ei, de nada, qual o seu nome? Meu nome é Dani. Essa é a Dani, e o que você faz aqui? Eu tô com a Cat, e ela tá alimentando os grandes tubarões agora. Uau, veja, tem muitos peixes ali, veja. Uau! Por que ela está segurando o peixe com um mastro? Oh, é assim que damos a comida para os tubarões. Porque eles ficam mais fundo na água e ela precisa usar aquilo para deixar o peixe bem pertinho da boca deles para eles comerem. Ok. Então ela segura o mastro com o peixe na ponta, depois coloca na água e o tubarão vem para se alimentar. Isso parece divertido! Uau! Aquele peixe é grande. Qual o tamanho do peixe que ela está dando para os tubarões? Ah, é mais ou menos desse tamanho. E ele se chama peixe azul porque ele tem uma cor um pouco azulada. Ok. Aquele é um peixe azul e ele é mais ou menos deste tamanho. E qual o nome dos peixes que eu trouxe? Ah, você trouxe alguns arenques. Que é este peixe aqui, olha. Ok. E também tem alguns capelins, que é este peixe pequeno aqui. Ok. Interessante. Ei, bom, é muito legal ver alguém fazendo isso, mas... Ei, será que eu posso dar comida a eles também? É, claro que sim! Okay. Mas lembre-se de colocar suas luvas, porque os peixes cheiram um pouco mal. Ok, certo. Eu vou colocar as luvas para que minhas mãos não fiquem cheirando a peixe por semanas. Ok, certo. Colocando a outra. Prontinho. Uma luva. Duas luvas, certo? E agora, o que eu faço? Agora é só pegar os peixes que você trouxe pra gente e levá-los por ali. Ok. Certo? Ok. Isso. Tudo pronto? Vamos até a plataforma de alimentação. Ok. Tenho certeza de que os peixes já estão esperando por nós. Ok. Uau! Veja! Estou na plataforma? Oh, veja! Aqui não tem grades entre os peixes e nós. Ok, acho que vou dar um mergulho. Ah, não. Estou brincando, certo? Aí vou eu. Posso jogar um de cada vez? Como quiser. Um de cada vez ou todos juntos. Vamos lá. Bom apetite, peixinhos. Veja como eles se juntam. Eles devem estar com fome. Veja quantos peixes! Eles vêm até em cima... Porque eles sabem que eu estou jogando comida para eles! Ui! Ui! Uau! Comam tudo, peixinhos! Está gostoso? Será que está gostoso? Acho que sim! Ok, tem mais um pouquinho aqui... Lá vai! Uou, isso foi muito legal! É isso aí! Uou! Uou, ela está alimentando uma tartaruga! Venha! Uou, tem muitas coisas legais por aqui! Uou! Ok, vamos ver deste lado! Uou! Uou! O que você está fazendo? Eu estou alimentando a Greta, nossa tartaruga marinha. Ela está alimentando a Greta? É um belo nome. Esta é a Greta, você está vendo? Hey, Greta! Hey! O que a Greta gosta de comer? A Greta adora alface. Mas ela também come pepinos, pimentões... E às vezes até cenouras. Alface, pimentão, pepino e cenoura. Parece que a Greta é bastante saudável. Posso tentar alimentar a Greta? É, claro. Ok, certo. Como eu faço? Dou só um pedacinho? Sim, pode ser aos poucos ou a folha inteira. É só colocar okay, na frente dela. Aí está, Greta. Uau!
Ei, o que você está fazendo? Está atrás de você? Posso jogar outro pedaço? Pode. Ah, agora sim. Às vezes ela não vê o pedaço de folha. Ok. Certo. Uhul! A Greta está com fome. Aqui está a Greta. Yum! Mais um pedaço? Uau! A Greta é bem grande. Você sabe quanto a Greta pesa? Ah, ela tem um pouco mais de 45 quilos. Oh, uau! 45 quilos? Uau! Ha, aqui está. Ok, vamos dar a folha inteira. Vamos ver a Greta comendo a folha inteira. Lá vai. Está bem aí. É. Uau! Ei! Oiê! Uau! Foi uma grande folha de alface. Olá! Hey, hey, hey. Oiê! Venha! Como eu encostei em alguns animais, acho que vou usar o banheiro para lavar as mãos. Vamos lá! Ok, este é o banheiro. Uau, veja! Olha! Este banheiro está debaixo da água. E, na verdade, ele ganhou o prêmio de melhor banheiro da América. Uau, a gente lava as mãos aqui e podemos ver os tubarões e outros peixes. Uau, isso é incrível. Uau, muito legal, certo? Já lavei as mãos, agora eu vou secá-las. E você, chegue mais perto. Ok, vamos usar a escada rolante para chegar ao oceano profundo. Venha! Uau! Veja! Nós estamos bem fundo. Dá uma olhada. É muito legal! Eu apresento a você a exibição do fundo do mar! Hey, o que você está fazendo aí? Vem aqui embaixo! Hey, veja! Olá! Hey! Isso é um leão marinho! Oh, tem outro vindo aqui! Oh, é tão grande! Oh. Que legal! Oh, olha, olha, olha! Oh, olá! Uau! E também há uma foca por aqui. Vamos tentar achá-la. Oh, vamos ver. Oh, está ali? Oiê! Está vendo bem ali? Isso é uma foca. Oi! Então, temos três leões marinhos aqui e uma foca. E a melhor maneira de saber a diferença é, eu vou mostrar a você. Se for um leão marinho, ele vai usar as nadadeiras da frente para andar assim. Mas focas não fazem isso. As focas... Oh, olá! Oh, ele está curioso, hã? Muito curioso. Uau! Este é o leão marinho. Ele anda com as nadadeiras. Olá, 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 olá. Eles são animais muito inteligentes. Viu como ele está me seguindo? Eu vou para o outro lado. Uau! Ok. E as focas? Elas não andam assim. Este é o leão marinho. Leão marinho... E a foca.
Ela não tem muita força nas nadadeiras, que são mais curtas. Então ela faz assim. Elas vão subindo e descendo. Que bobinho! Uau! São animais incríveis! Dê mais uma olhadinha! Uau! Pinguins! Sim! Nós estamos nos bastidores do aquário e vamos ver alguns pinguins. Venha! Ok. Vamos andar bem devagar e sem fazer barulho. Oh! Ei, hey, como você se chama? Me chamo Hutch. Oh, esta é a Hutch? Ok, e o que você faz aqui? Eu trabalho com pinguins e répteis. Pinguins e répteis. Você está vendo os pinguins ali? Uau! Oiê! Só tem aqueles dois pinguins aqui? Ah, não! Temos mais amiguinhos chegando. Quer pegar um brinquedo? Vamos brincar um pouco com eles. Claro! Ok, vamos pegar um brinquedo e esperar os pinguins. Olha eles ali! Olha que legal, eles gostam bastante desses brinquedos que se movem assim, desse jeito. Aqui temos a Violet, que veio aqui dizer oi pra gente. Parece que ela está gostando da sombra. Isso acontece muito, os pinguins gostam muito de brinquedos coloridos. Eles conseguem enxergar as cores muito bem, eles têm os olhos bem parecidos com os nossos. Ok. Embora sejam aves, elas agem muito parecidos com gatinhos, hã? É, eles parecem um pouco. Eles gostam de brincar com muitos tipos diferentes de brinquedos. E, assim como os gatinhos, eles mostram quando querem contato físico. Ok. Interessante. Isso é bem legal. Ei, veja mais de perto. Oh, tchauzinho! Os pinguins são tão bonitinhos. E de onde eles são? Esses pinguins são da África do Sul e nós temos 32 deles aqui no aquário. Uau, 32 pinguins aqui? Eles são da África do Sul? Sim. Espera, não são da Antártica? Não da Antártica. Essa é uma das muitas espécies de pinguins que preferem climas mais quentes. Oh, ok. Isso é bem legal, interessante. Clima quente e pinguins. Acho que estamos sempre aprendendo coisas novas. Hey, vamos nos sentar bem aqui. E Hutch vai trazer um pinguim para brincar. Oh, eu estou tão animado. Eu vou encostar em um pinguim. Pronto. Olá! Ok. Bom, eu vou tocar nele. Com apenas dois dedos. Bem de leve em suas costas. Isso, hey, amiguinho, você isso. Está pronto? Aham. Oi, tudo bom? Ele é tão macio. Você sabia que pinguins têm 70 penas em pequenas partes do corpo? Sim, eles são pequenos, mas têm muitas penas. Posso encostar de novo, Hutch? Sim, pode sim. Ok. Isso foi bom? Você gostou? Oh, tudo bem? Tá se exibindo pra você. O que significa quando ele balança a cabeça? Isso significa que ela está muito feliz. E você pode ser o novo namorado dela. Espero que ela não queira um beijo. Oh! Olá! Este é um pinguim azul. Ele é bem pequeno. Uau! Este quadro tem pinguins de diferentes tamanhos. Oh! Como o pinguim que nós vimos hoje, o pinguim africano. Uau, e eles ficam cada vez maiores. Uau, eles podem ser bem grandes. Uau, olha o tamanho deste pinguim. Uau, 4 pés de altura? 1,30 metros de altura? Nossa, olha como ele é grande. Uau, esse aí é um pinguinzão.
veja um tucano! Ah, está vendo o bicão? Ele tem a forma de uma banana. Uma banana colorida. Tem outro pássaro ali. Venha! Uau! Olá! Um papagaio colorido! Ei! Como vai você? Uau! Ele é amarelo, azul e sua cabeça é verde! Ei! Ei, tem outro animal logo ali que eu quero mostrar a você. Venha! Uau! Veja! Olha este animal! Ele se move bem devagar! Você sabe que animal é aquele? Sim, é um bicho preguiça! Vamos imitar um bicho preguiça! Olá! Como vai você? Que divertido! Ei, você, olá! Uau, veja! Essas são as lontras e elas são tão bonitinhas! Veja como elas se movem na água! Uau! Aposto que elas conseguem prender a respiração por bastante tempo! Uau! Elas são tão rápidas! Elas até parecem com gatos na água! Mas elas não são gatinhos! Uau! Oi! Olá! Mais uma! Uau! Legal! Foi muito divertido conhecer todos aqueles animais aqui no Odisseia, em Scottsdale, Arizona, com você. Bem, chegamos ao final deste vídeo. Mas se você quiser ver mais vídeos meus, você só precisa procurar pelo meu nome. Você quer soletrar meu nome comigo? Pronto? B-L-I-P-P-I. Flippy, é isso aí! Certo? Até mais! Ei, sou eu, Blippi, e hoje estamos no zoológico de Woodland, em Seattle, Washington. E hoje vamos aprender tudo sobre pinguins. Uau! Olha só que bonitinhos! É, esses são os pinguins. E na verdade são pinguins de Humboldt. Oh, que lindinhos! Olá! Estes pinguins, eles costumam viver no Peru e no norte do Chile. É, não são assim em lugares gelados. Nesses países costuma fazer calor. Então estes pinguins quase vivem em um deserto. Olha esses pinguins! Esse aqui gostou do meu suspensório. Faz cócegas. Ei! Oh, os pinguins são tão macios. E como os pinguins são aves, eles têm muitas penas. E as penas são bem pequenas e estão por todo o corpo. Ei, lindinho? Está vendo as asas? É, mas essas asas são mais como nadadeiras, porque eles conseguem nadar bem rápido na água. Na verdade, os pinguins não conseguem voar com essas asas. Mas tudo bem, porque eles são ótimos nadadores. Uau, saca só! Está vendo que esse pinguim não tem listras? É, ele só tem bolinhas pretas. Ei, mas esse outro atrás dele? É, ele tem uma grande listra preta. Aquele ali é um adulto. E este aqui é um filhote. E aquele ali é um adulto. Uou! Ei! Mas eles são quase do mesmo tamanho. Tudo bem aí? Como está sendo o seu dia? O meu está ótimo.
Uau, está vendo os pinguins? É, parecem animais de estimação, certo? É, mas eles não são. Pinguins não são de estimação, embora sejam dóceis. É, eles vivem no zoológico para que sejam bem cuidados e possamos aprender sobre eles. E quanto mais aprendemos sobre os lindos pinguins de Humboldt, melhor podemos cuidar deles e dos outros por todo o mundo. Uau! Pinguins! Nós estamos nos bastidores de um aquário. E vamos ver outros pinguins, venha! Ok. Vamos andar bem devagar. E vamos bem quietinhos também. Hey, oi! Qual o seu nome? Me chamo Hut. Essa é a Hut. E o que você faz aqui? Eu trabalho com pinguins e répteis. Com pinguins e répteis. Você viu os pinguins ali atrás? Olá! Só tem esses dois pinguins ali? Ah, não! Temos mais amiguinhos chegando. Quer pegar um brinquedo? Vamos brincar um pouco com eles. Claro! Ok, vamos pegar um brinquedo e procurar mais pinguins. Olha eles ali! Olha, olha que legal. Eles gostam bastante desses brinquedos que se movem assim, desse jeito. Aqui temos a Violet, que veio aqui dizer oi pra gente. Parece que ela está gostando da sombra, Isso acontece muito. Pinguins gostam muito de cores contrastantes. Eles enxergam as cores muito bem. Eles têm retinas e córneas nos olhos, assim como nós. Ok. Embora sejam aves, elas parecem mais com gatinhos, hã? Eles parecem um pouco. Eles gostam de brincar com muitos tipos diferentes de brinquedos. E, assim como os gatinhos, eles mostram quando querem contato físico. Ok. Interessante. Isso é bem legal. Veja mais de perto. Tchauzinho! Os pinguins são tão bonitinhos. E de onde eles são? Esses pinguins são da África do Sul. E nós temos 32 deles aqui no aquário. Uau, 32 pinguins aqui? E são da África do Sul? Espere. Sim. Não são da Antártida? Não da Antártida. Na verdade, essa é uma das várias espécies de pinguins que preferem um clima quente. Ah, ok. É legal, interessante. Clima quente e pinguins. Acho que aprendemos algo a cada dia. Vamos nos sentar bem aqui. E a Hut vai trazer um pinguim para brincar. Eu estou tão animado. Vou encostar em um pinguim. Pronto. Olá. Ok. Então eu vou encostar no pinguim com dois dedos. Bem de leve em suas costas. Isso, amiguinho. Isso. Você está pronto? Bem assim. Ok. Oi, tudo bom? Ele é tão macio. Você sabia que pinguins têm 70 penas em pequenas partes do corpo? Sim, eles são pequenos, mas têm muitas penas. Posso encostar de novo, Hut? Sim, pode sim. Ok. Isso foi bom? Você gostou? Está se exibindo para você. O que significa quando ele balança a cabeça? Isso significa que ela está muito feliz. E você pode ser o novo namorado dela. Espero que ela não queira um beijo. Ei, pessoal, vamos alimentar os pinguins agora. E eu trouxe os peixes que eles mais gostam. Estes são os Meridae, também conhecidos como Menídia. E eles têm uma listra prateada nas costas. E eu trouxe algumas anchovas e sardinhas que eles comem quando estão no mar.
Ei, estão prontos para comer? Estão com fome? É minha vez de alimentar os pinguins. Uau, olha os peixinhos! Se eu fosse um pinguim, eu adoraria comer um desses. Ok, aqui está. Pega aqui, pinguim. Tem outro aqui? Ei, pode pegar. Parece que ele estava com fome. Ok, você quer? Olha, esses peixes são menores. Pegue aqui. Oh, muito bem. Quer mais um? Aqui tem outro. Ok. Com licença, pinguins. Vamos lá. Oh, pegue aqui. Oh, que fome. É, os peixes são bem saudáveis para os pinguins. Ah, certo. É, assim como nós comemos frutas e legumes. É, eles adoram peixes. Ah, e você, não vai comer? Oh, uau, tem muitos pinguins querendo comida. Aqui está. Uau, calma. Pronto, pega aqui. Esse aqui, ó, tá morrendo de fome. Eles gostam muito mesmo dos peixes. Ó, prontinho. Uau. Ok, pinguins, se preparem. Olha todos esses pinguins nadando! Fofinho! Bom, foi muito divertido aprender sobre pinguins com você. Mas chegamos ao final deste vídeo e se você quiser assistir outros vídeos meus, é só procurar pelo meu nome. Quer soletrar o meu nome comigo? B-L-I-P-P-I! Blippi! Muito bem! Bom, até mais! Ei, sou eu, Blippi! E olha só onde estamos! Hoje viemos ao Woodland Park Zoo, um zoológico em Seattle, Washington. Você já foi a um zoológico? É, muito legal! Tem animais grandes, animais pequenos e até insetos aqui! É, estou bem animado! Vamos lá! Uau, vamos conhecer o habitat! Isso é demais! Oh! Olha isso! Isso é petisco para animais! Yum! Ok, vamos colocar de volta aqui. Uau! E isso é alimento dos animais. É isso que eles comem diariamente. Yeah, olha só! Vamos colocar aqui. É, a gente joga essa farinha bem aqui. Mexe um pouquinho. E é isso que os animais costumam comer todo dia. Ok, vamos deixar isso aqui de novo. Mas, hey, você viu o que tem aqui no chão? Uau! Parece uma pena. Deve ser de algum animal que está neste habitat. É, pena. Aves têm penas. Está vendo? Ela é cor-de-rosa. Uau! Você sabe qual animal, ave, é de cor rosa? É, flamingos! Ok, vamos deixar a pena bem aqui. E então, pegar os petiscos e vamos ver se encontramos os flamingos! Oh, hey!
Ei, é o John! Ei! Oh, Blip! Como vai? Tudo bem, bem-vindo à área dos flamingos. Obrigado, o que está fazendo? Eu estou limpando aqui. E ali estão os flamingos. Uau, você viu os flamingos? Uau, será que nós podemos chegar mais perto? Claro, vai lá. Legal, uau. Ei, vamos chegar mais perto dos flamingos. Uau, olá, flamingos. Ei, uau, esses flamingos são muito lindos. Uau, você sabia que quando os flamingos nascem, eles são mais brancos? Cinza com branco. E depois, quando eles crescem, eles mudam para a cor de rosa. E isso porque a comida deles tem muita cor rosa. Uau! Isso é bem legal! Você viu como as pernas são grandes? Uau! São bem compridas! Em um flamingo adulto, as pernas são maiores do que o resto do corpo. Uau! Isso é bem estranho! Ei, e você viu como as pernas dobram para trás? Em humanos, elas dobram para frente. Mas em flamingos, elas dobram para trás. É tipo assim... Uau, que joelhos flexíveis! Mas, ei, outra coisa muito legal. Está vendo aquelas áreas bem no meio de cada perna? Que parecem joelhos. Aquilo é, na verdade, o tornozelo deles. Uau, que demais! Mas eu acho que podemos jogar os petiscos na água e ver se os flamingos vêm, ok? Certo, lá vai! É o show dos animais embaixadores! Animalzinho lindo! Esse lugar é demais! Ei, qual o seu nome? Ah, é Suzy. Ah, muito prazer. E quem é esse? Esse é o Harry. E ele é um gambá listrado. Uau, gambá listrado. Ele é preto e branco. Por que são assim? As listras servem para avisar os predadores que ele é um gambá. E se eles já sentiram um spray de gambá, com certeza não vão querer sentir de novo. Ah, sim. Espera, você disse spray. É aquele cheiro que todos dizem que os gambás têm? Isso mesmo, sim. É um cheiro bem forte. E é impossível de confundir se você já sentiu. E com certeza não vai querer sentir de novo. Sim. E pra que serve esse cheiro? É uma forma de proteção. Se ele se sentir ameaçado, a primeira coisa que o Harry vai fazer é se apoiar nas patinhas e se inclinar para frente. E dizer, ei, não mexe comigo, eu vou soltar um pum em você. E se um gambá fizer isso, ele pode soltar um spray. Oh, parece que o Harry tem força nas patinhas da frente. Que legal, o que está comendo? Hoje, ele tá comendo insetos. Ele come bichinhos e legumes, frutas. Ele come carne também. Uau, que carinha legal! Eu adorei isso! Uau, olha ali! Um outro animalzinho lindo! Uau! Este é o Eduardo! Oi, Eduardo! Uau! Eduardo é um tipo de tatu-bola! Uau! E parece que ele está comendo insetos. Deve estar gostoso para ele. Eu até consegui permissão para entrar. Mas eu acho que provavelmente ele vai querer brincar com meu tênis por causa do cheiro. Então, eu vou entrar para ver o que ele faz. Olá! Ei! Como vai? Uau! Você viu? Uau, ele tem uma concha bem dura. Esse tipo de tatu consegue se fechar em uma bola. Mas ele não vai fazer isso agora, porque é um mecanismo de defesa. Ele está bem confortável agora. Ei, você viu como ele está curioso? Oh, que bonitinho! E as unhas dele são bem grandes. E ele tem uns pelinhos brancos debaixo do corpo. Uau, olha que bonitinho! Uau, saca só! Olha, é um falcão! Mas peraí, quem é você? Meu nome é Lindsay e eu cuido dos animais embaixadores.
Uau, e qual é o nome do falcão? Esse é o Cisco, e ele tem 32 anos de idade. Uau, Cisco, ele é tão lindo! Uau, e olha as asas! Ele tem asas grandes ou pequenas, finas? Ele tem asas bem grandes, que são boas para planar, mas não tão boas para mergulhar. Uau! Eles vivem sozinhos ou em bandos? Esse tipo de falcão é especial porque ele vive em grupos com outros falcões. Muitas aves de rapina vivem sozinhas. Uau! Eu gostei dos olhos dele. Eles enxergam bem? Os falcões e outras aves de rapina têm olhos muito bons. Mas que legal! Eu gostei do bico! Olha lá, ele parece afiado. Posso chegar mais perto dele? Pode. Uau! Olha só o Cisco! Uau! Uau, que imponente! Uau! Ei, Cisco! Uau! Uau! Um outro animalzinho lindo! Uau! Esta é uma coruja buraqueira! Uau! Qual o nome dele? Esse é o Papu. Uau! Muito prazer, Papu! Eu sou o Blip! Você viu os olhos dele? São grandes e amarelos! Uau! As corujas também enxergam bem? Elas têm uma ótima visão! Uau! O Papu é bem pequeno! Ele é um bebê? Não, ele já é um adulto! Uau! E ele é como outras corujas que saem à noite para achar comida? Bom, tem corujas noturnas que ficam acordadas à noite, mas Papu é diurno, ele gosta mais do dia. Uau, que legal! O Papu é tão lindinho! Uau! Eu queria encostar nele para sentir, mas não vou não. Eu posso chegar mais perto? Claro! Uau! Saca só! Esta é a Ana Ri! É, ela é tão linda! Uau! Você viu a linguinha dela pra fora? É, ela coloca a língua pra fora de vez em quando para cheirar, não é estranho? Nós usamos o nariz para cheirar, mas ela usa a língua para cheirar! E ela é um tipo de cobra chamada jiboia! Uau! Olha só como ela se enrola nos galhos da árvore! Uau! Olá! Uau! Parece que ela está curtindo o dia! Uau! Ela é enorme! Ela tem mais ou menos 7 pés de tamanho! É, mais ou menos 2,3 metros! Uau! É, mas ela fica ainda maior! Ela fica bem grande assim! Uau! Yeah! Ela pode chegar até 12 pés, é mais ou menos 4 metros. Uau! Ela é tão legal! Uau! Saca só! Essa é a Blue e é um lagarto de língua azul. Ele até parece uma cobra, não parece? Uma cobra com pernas. Mas não é. É um tipo de lagarto. Uau! Ela é muito estilosa! Uau, viu a língua dela? É da cor azul. Faz sentido. Acho que os predadores pensam que a língua é venenosa. É! Uau, e você viu as orelhas? Uau, aposto que ela ouve muito bem. Uau! Ei, como vai você? Tá curtindo o dia? Uau! Uau! Olha! Essa é a Touch e esse é o Cairo! Uau! Que lindinhos! Hey! São duas tartarugas egípcias. É, eu achei que as tartarugas eram bem grandes. Mas estas vão ficar deste tamanho? Uau! Aonde vocês vão? Elas devem estar com fome. Elas costumam viver no deserto. É! Uau! E faz sentido, porque são tartarugas egípcias. Uou! Olha! Uma seguindo a outra! Uou! Que legal!
pinguim? Hey! Você viu aquilo? Era um pinguim nadando! Uou! Não foi divertido visitar o zoológico de Woodland em Seattle, Washington hoje? Yeah! Eu me diverti muito conhecendo todos esses animais! E hey! Qual o seu animal favorito? Uou! Que animal legal! Bom, chegamos ao final deste vídeo, mas se quiser assistir a outros vídeos meus, é só você procurar pelo meu nome. Quer soletrar meu nome comigo? B-L-I-P-P-I! Blippi! Muito bem! Bom, até a próxima! Tchau, tchau! Hey, sou eu, Blippi! E hoje estamos no zoológico de Woodland em Seattle, Washington! Hey, olha ali! Aqui estão todas as informações! É, tem um mapa do zoológico! E nós vamos ver muitos animais lindos aqui hoje! Oh, talvez a gente encontre... um urso pardo! Isso seria demais! Ou... eles têm gorilas aqui também! E eles têm muitos outros tipos de animais, como flamingos. Olha que animal alto! Essa é uma girafa e é um animal muito alto. Bom, tá na hora de procurar os animais por aí. Venha! Olha este lugar! É um habitat. Parece até o Alasca ou uma área do Pacífico. Ou o Canadá! E eu trouxe comida para esse animal! Mas, hey, antes tente adivinhar qual animal vive neste habitat! É um urso! E é um urso bem grande! É marrom? É um urso pardo! Isso vai ser demais! Certo! Eu trouxe a comida e vou espalhar tudo pelo habitat, para que o urso venha comer. Venha! Ok, primeiro eu trouxe o pó de café, viu? É café normal. E eu vou jogar um pouco aqui. Talvez o urso role em cima dele. Os ursos adoram rolar no café. Ok, um pouquinho aqui. Prontinho. E talvez um pouquinho aqui. Bem assim, pronto. Vamos deixar isso aqui, mas temos que pegar de volta antes de sairmos. Ok, e olha isso. São biscoitos. Urso pardo adora comer biscoitos. Então vamos jogar uns por aqui, né? Um aqui. Certo. Ali. Vamos jogar alguns um pouco mais longe. Ok. O que é isso? Tempero de abóbora. Yum! Legal. Vamos espalhar um pouco de tempero por aqui. Pronto. Tem mais alguns biscoitos. E saca só isso. Tem um monte de frutas e legumes aqui. Eu adoro frutas e legumes. Tem salsão com manteiga de amendoim e mel por cima. Yum! Tem também cachos de uva. Yum! Uns pedaços de pera. E tem umas cenouras. E algumas maçãs. E até melancia. Tô colocando uns biscoitos nessa pequena ilha. Mais um. Perfeito. As frutas cheiram muito bem. Mais um pouco do tempero. Pronto. Agora eu vou descer até ali e espalhar mais comida.
Esse urso vai comer muitas coisas boas hoje. Ei, agora vamos pegar aquele pote e deixar o urso sair para que ele venha comer os petiscos. Uau, olha ali! É o Kima! Kima é um enorme urso pardo e ele está adorando a comida que colocamos para ele. Muito bem, vamos observar! Olha só! É! Este é o Dave! E Dave é uma girafa! Ele é muito alto! Aqui está, Dave! Estou alimentando Dave com um pouco de alface! Dave adora alface! Olha só! Ei, como vai? Oh, saca só! Dave está usando a língua! Como uma mão, que pega a comida e leva até a sua boca. Uau! Dave é bem legal! Aqui está, Dave. Pronto! Até mais, Dave! Temos outros animais para visitar. Vamos! Só, ali é onde os gorilas ficam. Uau, é uma fêmea. Ela é tão linda. Uau, estão jogando comida para ela. E ela está pegando todos os petiscos. Eu adoro petiscos. E todos os gorilas aqui, o grupo é o que chamamos de bando. Uau, um grupo que é um bando. Uau, todos os gorilas aqui são fêmeas, exceto dois. Você viu aquele grandão? Aquele que é cinza nas costas? É, aquele gorila é o chefe deste bando. E é o maior gorila aqui. E todos os gorilas são da espécie gorilas do ocidente. Uau! E tem um segundo gorila macho. E é um bebezinho. Oh, tão bonitinho. Certo? Vamos olhar enquanto eles comem. Saca só? É, esses são os besouros da fruta. É um tipo de inseto. E você viu o que eles estão comendo? Uau! É, pedaços de bananas. Yum! Eu gosto de bananas também. Uau! Olha este lugar. É o laboratório de insetos. É, e aqui que todos os insetos vivem. E comem e dormem. É, eles ficam todos aqui. Uau! E tem várias tarântulas aqui. Uau! E aqui embaixo, um bicho pau. E um inseto da Nova Guiné. Uau! Que bicho legal! Uau! Tem muitos tipos diferentes de insetos por aqui. Uau! Aqui tem outras... Uau! Aranhas! E essa é venenosa! E não podemos chegar muito perto dela. Mas, hey, talvez se formos a outro lugar, a gente pode ver outros insetos bem mais de perto. Vamos! Uau! Saca só! Uau! Isso é uma ninfa da selva. Uau! Qual a cor dela? É! Sim, ela é da cor verde. E eu sei que é uma fêmea porque os machos são marrons. E
E ela é verde. É, e você viu como ela parece uma folha? É, parece uma folha verde. Mas se fosse macho, seria igual uma folha marrom. Uau! Ninfas da selva são os insetos mais pesados do mundo. É, ela ainda não parou de crescer e olha como ela é grande. Uau! Parece que ela está falando oi para nós. Que bonitinha! Uau! É um inseto muito legal! Uau! Uau! Saca só! É, essa aqui é uma aranha! Uau! E ela é uma grande aranha! E essa é conhecida como aranha tarântula chilena. Uau! Oi! Eu tinha muito medo de aranhas, mas não tenho mais. Essa aqui é muito boazinha. É, se ela subir no meu braço, ela não vai me picar. Ela é muito boazinha e toda cheia de pelos. Olha só aí! Uau! É, essa é uma aranha fêmea. Uau! E tem cerca de 17 anos de idade. Uau! Que bichinho bonitinho! Bem, não tão minho. É enorme! Uau! Olha isso! Estes são os besouros de flores. Uau! E eles são tão lindos! É, as duas cores que eu vejo neles são verde e amarelo. Uau! E os chifres nos machos, é, são como chifres. Eles são da cor vermelha, meio laranja. Uau! Eles estão andando por esse tronco. Eles amam comer frutas. Nham! Eu também gosto! Uau! Saca só, eu peguei uns moluscos nesse pedaço de acrílico. É, estes são caramujos partula. Uau, eles são bonitinhos. Você viu como eles têm essa concha dura? É, para protegê-los. Uau, eles são encontrados no Tahiti. Uau, eu amo Tahiti, é tão lindo e ensolarado lá. Ah, aliás, eles não moram mais na natureza, apenas em zoológicos, em cativeiro. E estamos tentando fazer com que eles voltem a viver nos seus habitats. Mas por enquanto, podemos observá-los aqui e ver como eles comem. Olá! Não foi divertido aprender sobre todos esses animais no zoológico de Woodland, Seattle, Washington? É, foi mesmo! Mas chegamos ao final deste vídeo. E se quiser ver outros vídeos meus, é só você procurar pelo meu nome. Quer soletrar ele comigo? P-L-I-P-P-I. Flippy! Muito bem! Bom, eu vou ver se encontro outros animais. Até mais! Hey! Sou eu, Blimp! E hoje eu estou no zoológico de Phoenix, em Phoenix, Arizona! Ei, acho que você e eu podemos aprender muito sobre os animais hoje! Venha! Uau! Você está vendo aquilo? É um macaco uivador! Sim, está vendo? Sim, bem ali! Aquele é o Bilbo, em homenagem ao Bilbo Baggins. Que legal! Vamos imitar um macaquinho juntos. Veja, aquela é a Lulu, a rinoceronte. E Lulu tem 21 anos de idade. Sim, Lulu! Vamos dançar! Uhul! Yeah! Tem um
tucano ali. Você viu que bico enorme? Até parece uma banana. Ei, o que você está fazendo aí? Venha comigo. Vamos ver os outros animais. Uou! Saca só! Você sabe que animal é este? Sim, esse é um tigre. Olá, gatinho! Vamos olhar ali. Venha! Uau! É aqui que os tigres moram. Ei, veja, os funcionários estão ali. Parece que está na hora do treinamento. Você viu isso? O tigre faz exatamente o que o treinador manda. Parece que ele está se divertindo muito. Em pé? Muito bem. Em pé? Isso foi muito legal, você viu? Ei, você pode explicar o que estava fazendo? Claro, nós treinamos os animais para que eles consigam facilitar as coisas para eles e para os funcionários. Nós não ensinamos eles a fazerem truques, mas sim o que chamamos de comportamentos. Por exemplo, quando eu pedi ao Jay para que seguisse a ponta deste objeto, podemos levá-lo a diferentes locais e examinar diferentes partes do seu corpo. E fazer com que ele se levante não apenas nos mostra como um tigre é grande, mas também permite analisarmos a parte de baixo dele, porque assim como nós, os tigres podem se cortar ou se machucar, e assim posso examinar todo o seu corpo para saber se está bem. Legal. Muito obrigado pelas explicações sobre os tigres. Sem problemas. Até mais. Até. Vamos ver mais coisas legais. Uau! Você está vendo aquele animal? É outro felino. Aquilo é uma onça pintada. Uau! Uhul! Saca só! Eu tenho um balde de cenouras e um pegador. E eu soube que nós vamos alimentar o próximo animal. Venha! Ei, saca só isso. Temos cabos aqui. E temos que ficar do lado de fora dos cabos, mas conseguimos uma permissão para atravessá-los para que possamos alimentar os animais. Vamos lá! Ok. Esta é uma cerca baixinha. Interessante. Não foi nada difícil passar. Um animal está ali, veja! Os galhos são baixinhos! Uau! Ei, veja! Olha o animal que vamos alimentar! Saca só! Uau, você sabe que animal é esse? Esta é uma tartaruga! Vamos alimentar a tartaruga! Olha só isso! Eu peguei a cenoura e estou usando o pegador! Porque as tartarugas têm mandíbulas fortes e podem morder os meus dedos. Vamos lá. Uou! Ups, escorregou. Agora vai. Uou! Ok, você quer mais um pedacinho? Sim? Ok. Aqui está. Bom. Muito bem. Uou! Esta tartaruga deve ter uns 250 quilos. Uau! Ela é muito pesada. Ah, e adivinha quantos anos ela tem? Uau! 66 anos de idade. Uau! Ela é bem velhinha. Olá! Ei, saca só. Eu vou fazer um carinho na cabeça dela. Olá, como vai você?
Uou! Veja, ela não está encostada no chão, está vendo? Porque isso permite que os bichinhos e sujeiras não fiquem presos na barriga dela. Uou! Ok, vamos pegar mais cenouras. Uou, olá! Como você está? Está tendo um bom dia? Saca só isso. Esta tartaruga? Ela é conhecida como Tartaruga das Galápagos e é uma fêmea. Aqui está. E lá vem o macho. Está vendo como ele é grande? Eu estou sendo cercado. Ok. Eu vou ficar do lado de cá. Está vendo como esta aqui é menor? E a outra é maior? Esta é uma fêmea. E este é o macho. Vocês são amigos? Sim. Vocês parecem bons amigos. Você quer mais um? Bom trabalho! Você deixou cair! Ei, chegue mais perto! Ok, lá vamos nós, certo? Ih, abre a boca! Lá vem a cenoura! Bom, menino! Está gostoso? Ei! Tartarugas adoram cenouras, assim como eu. E cenouras são boas e saudáveis. Mais um pedaço? Você tem uma boca enorme. Veja, eu estou fazendo um carinho nele, viu? O que você acha? Está gostoso? Sim! Está vendo como as tartarugas ficam sobre as patas, longe do chão? Elas ficam assim na natureza, porque muitas vezes elas ficam com bichinhos na barriga. E assim os mandarins, que são passarinhos, entram debaixo delas e comem todos os bichinhos que ficam na tartaruga. Sim, mas agora ela está assim porque está gostando do carinho. Como quando um adulto faz carinho nas nossas costas. Sim, eu adoro quando minha mãe faz carinho nas minhas costas. Sim, você gosta assim? Está gostoso? Sim. Ok. É a minha vez. Ok. Pode começar. Estou pronto. Estou pronto. Oh, não. Bebê. Saca só isso. Este é um tatu bola. Ok, vai para o chão. Você está livre. Veja! O tatu bola é um animal embaixador aqui do zoológico. Isso significa que podemos ficar bem pertinho deles. Ei, aonde vai? Você quer um petisco? Os tatus adoram pequenas larvas. Pegue aqui. Ei, vem aqui comer. Aqui está. Veja, as costas deles não parecem bem duras? Sim, são bem durinhas. E não é uma concha. São ossos debaixo da pele do tatu. Ok. Esta aqui é a princesinha. Certo. Pegue aqui. Pegue aqui, princesinha. Olha como a princesinha tem unhas lindas e pequenas. Ok. Tchauzinho. Saca só este animal! Que tipo de animal é este? Este é um porco-espinho indiano. Uau! Saca só esses espinhos! Os espinhos grandes são apenas para assustar, mas os perigosos são os que ficam perto do rabo. Ok, ali atrás. E o que ele está fazendo agora? Está comendo alguns petiscos. Ele gosta de coisas saudáveis, então eu trouxe biscoitos, inhame e também maçã. São comidas deliciosas. Por que você não olha mais de perto?
acho melhor não encostarmos neste animal. Saca só isso? Este lugar é muito legal! Uau, você está ouvindo? Todas estas máquinas estão trabalhando para que ali do lado seja exatamente como um oceano! Venha! Uau, saca só isso! Uau, são muitos filtros e outras máquinas! É muito legal! Ok, venha comigo! Eu vou te mostrar o que isso tudo faz. Sim, aqui é a Baía das Arraias. E eles estão treinando as arraias para fazer alguns truques bem legais. Se você vier a este zoológico, você pode colocar a sua mão assim, bem de leve, nas costas das arraias. Mas eles disseram que eu posso entrar. Eu estou tão feliz. Ok, primeiro eu preciso tirar os meus tênis. Um tênis. Uau! Dois tênis. Ok, eu vou deixar aqui. E não posso esquecer das meias. Por quê? Agora eu vou colocar isto aqui. Uou! São como sapatos para água. Ok, eu vou colocá-los. Certo? Ok. Ok. Eu estou pronto, lá vou eu. Eu preciso entrar bem devagar para não assustar as arraias. Uau, a água está uma delícia! Ok! Uau! Oh, hey! Oi! Como vai você? Bem, e você? Bem, qual o seu nome? Eu sou a Mary e essa é a Chelsea e trabalhamos aqui no zoológico. Uhul! E o que vocês estão fazendo aqui? Agora estamos dando café da manhã para as arraias e examinando para saber se todas elas estão bem e saudáveis. Isso parece divertido. Posso ajudar? Claro! Quer dar a comida? Sim! Vamos alimentar as arraias. Ok. Olha só quantas. Tem camarão e peixe, e é só pegar um de cada e colocar na mão. Ok, saca só a comida. Uou, parece gostoso. Ok, é só eu segurar. E segure como se fosse um sorvete. Ok, eu adoro sorvetes. Ok, bem assim. Coloque bem devagar aqui na água, aí elas vão nadar até a sua mão e puxar bem rapidinho como se fosse um aspirador. Ok. Ok, lá vou eu. Tem uma bem aqui. Ah, essa amiguinha encostada no seu pé é uma arraia de manchas azuis. Ok. Será que elas não estão com fome? Deixa eu ver se eu convenço elas. Meninas, está. Venham. Eu consegui, veja. Ela pegou. Ela puxou direto da minha mão. Posso fazer de novo? Claro, aqui. Obrigado. Elas puxam a comida das nossas mãos. É como se você colocasse um aspirador na sua mão e ele começasse a puxar sua pele. Foi o que eu senti quando elas puxaram a comida da minha mão. Uau! Ela passou no meio das minhas pernas. Uau! Que legal! Elas estão tentando te conhecer e fazem isso pelas batidas do coração. Ok. Elas percebem que você não vai fazer mal para elas. Aí elas vão chegando cada vez mais perto. Uau. Quanto mais à vontade elas ficam. Sim. Olha que legal. Olá! Uau! Ela me assustou! O que aconteceu? Ela só ficou um pouquinho agitada. Ok, agitada, não assustada. Sim. Ok, porque eu levei um baita susto. Mas tudo bem, elas parecem ser bem dóceis. Uau! Ela fez isso de novo! Agora eu estou todo molhado. Certo? Vamos dar mais comida. Olá! Olha só quantas arraias! Uou! Ok, tchauzinho, arraias! Agora nós vamos passear de camelo! Divirta-se, Blip! Obrigado, venha! Veja, tem um camelo bem ali!
Está vendo a cela? Eu vou sentar em cima dela. Uou! Agora eu estou em cima do camelo. Ok. Lá vou eu. Saca só. Ui! Uou! Hey! Veja, eu estou na corcova do camelo. Uou! Ele é muito bonzinho. Este é um camelo dromedário. Ele é muito alto. Uou! Isso é muito divertido. Ui! Olá! Saca só! Está vendo a corcova do camelo? Ela armazena comida aqui. E conseguem ficar até uns 7 meses sem precisar comer. E de 3 a 4 semanas sem precisar beber água. Isso é incrível, hein? Uou! Ui! Uou! Ele tem pernas bem compridas, hein? E tem 4 pernas. E você e eu temos 2. Uau! Sim, isso é muito divertido. Uau! Isso foi incrível! Muito obrigado! Sim, volte sempre! Certo! Ok, vamos ver outros animais. Bebê! Agora nós estamos nos bastidores da área nativa do Arizona. Saca só isso. Veja. Ferramentas? Ei, com que isso se parece? Parece um pouco com um taco de golfe. Mas está vendo que tem um gancho aqui? E isso é usado para mexermos em alguns tipos de répteis, como cobras. Ok, mas eu não vou fazer isso porque não sou um profissional treinado. Saca só. Uau, são aquários. Mas os peixes estão do outro lado, nós estamos nos bastidores. Uau, olha este quartinho. Uau, isso é uma caixa. E é onde fica uma cobra. Vamos ver que tipo de cobra. Cascavel. Venenosa? Ok. Eu não acho uma boa ideia mexer com ela. Como eu disse, eu não sou um profissional treinado. Vamos procurar uma cobra que eu possa tocar. Uau, este lugar é bem legal. Uau, tem muitas gaiolas aqui. Uau, o que é isso? Isso são peles de cobras. Uau, todas as cobras trocam de pele a cada 2 meses. Olha só. Elas ficam inteirinhas. Veja, não é igual a uma cobra? Sim! Isso é muito legal, hein? Ok, ok. Eu vou deixar isso aqui. Ok. Acho que eu posso pegar essa cobra. Eu estou segurando a cobra. Uou, e olha as cores desta cobra. Ela é laranja e branca e preta. Uou! Eu tinha medo de cobras quando eu era criança, mas agora eu não tenho. Mas algumas cobras podem ser muito perigosas. Então, se você encontrar uma cobra por aí, tome cuidado, é melhor você não colocar a mão nela. Ok. Uou! Ei, está se divertindo, cobrinha? Ui! Olá! Ei! Ei, olha só pra ela! Uou! Acho que ela gostou da câmera. Uou! Uau! Isso é incrível! Estamos nos bastidores de outra área dos répteis.
Uau, tem muitas caixas diferentes aqui com animais muito legais. Uau! Hey, olha só isso! Oh, hey, acho que tem alguém ali, venha! Uau! Hey, o que você está fazendo? Estava apenas dando uma olhada em um dos lagartos, quer segurá-lo? Sim, um lagarto com chifres, que legal! Ok. Ok, obrigado. Uau, veja, este é um lagarto com chifres. Olha só os chifres! Uau! Ele é tão bonitinho! Uau! E está bem quietinho aqui. Ok, muito obrigado. De nada. Ok, lá vai ele. Isso foi incrível. É isso aí. Vamos lá. Uma girafa? Oh, ela é do meu tamanho? Olá, fofinha! Uau! Oh, um leão! Um elefante! Uau! Veja! Isso é um gorila! Uau! E algumas cobras? Sim, vou fazer um carinho. Uau! Isso não é legal? Uau! Uau! Tem muitas coisas legais aqui. Ok, venha. Tem até um dinossauro. Um tiranossauro Rex. Que legal. Oh, hey! Foi muito divertido aprender sobre os animais no zoológico com você. Chegamos ao final deste vídeo, mas se você quiser assistir a outros vídeos meus, tudo que você precisa fazer é procurar pelo meu nome. Você quer soletrar o meu nome comigo? Pronto! B-L-I... P-P-I... Blippi! É isso aí? Ok! Tchauzinho!